Loas TV, entretenimento e informação na sua tela. Fala pessoal, beleza? Chefe Regis e... Mônica Belinha. E a gente está aqui hoje no Teatro Raul Cortez para um evento muito especial. O jantar do Lions Club, que vai ser novamente aqui em Mongaguá. Ele tinha fechado por um tempo, agora vem uma nova diretoria e novos membros. Vai ser jantar de posse. É um jantar de transmissão do novo Lions da cidade, né? Que será empossado o presidente professor Ivan. E a nova diretoria com bastantes projetos sociais. A gente está aqui para cobrir o evento e durante aí a transmissão vocês vão ver bastante entrevista. A gente vai entrevistar o pessoal do buffet, os presidentes dos Lions das outras cidades que estarão aqui. Não é isso, Mônica? Justamente. E eu estou sabendo que vem muita gente de fora daqui do litoral que está vindo, de Guarulhos e outras cidades também dos outros Lions. É muito legal porque esses grupos, né, de empresários, de pessoas, de profissionais, se doam para uma causa que é assistência social, né? Justamente, eles se unem, fazem as doações. Nós tivemos há uns 2 meses atrás a doação de cesta básica, quando teve aquela chuva que a cidade devastou um pouquinho. Sim. Eles doaram cesta básica, as cestas de higiene. Foi um trabalho bem legal. Foram 350 cestas no total que foram doadas. É muito legal. E o legal é que o Lions e o Rotary Club têm em todas as cidades para ajudar a população aí mais carente, fazendo eventos e trazendo mais qualidade de vida para eles. Justamente. E nós vamos ter bastante projetos para os jovens também, né? Porque tem muito jovem aí largado na rua, né? À toa e correndo o risco de ir para o caminho errado. Então eles estão vindo com essa proposta também. Estou aqui com o vice-prefeito da cidade, Rafael Redó. Depois de 10 anos sem Lions na cidade, Mongaguá já está sem Rotary também. Qual a importância para o social da cidade, o Lions está de volta na cidade? Legal, bacana. O pessoal do Loas TV sempre nas melhores coberturas aí, né? Mas é isso, a gente vem para prestigiar, vem para participar também, colocar a nossa contribuição aí como... governo também, né? Movimentando sempre a cidade e fazer o terceiro setor. Onde o governo não chega, onde as empresas privadas não chegam, o terceiro setor chega. Então o Lions é basicamente isso, movimentando um grupo aí da sociedade que vai fazer muita benfeitoria aí na cidade, o social. Inclusive, nas últimas chuvas que tiveram, a maior chuva... 2 meses atrás. Exato, né? De março, podendo atender aquelas famílias, aquelas pessoas que foram atingidas, tiveram suas casas mais atingidas, veio doação de alimentos, veio produto de limpeza, e o Lions tem essa, né, essa pegada, né? Tenho certeza que hoje no Rio Grande do Sul estão fazendo um grande trabalho, é nível internacional, e colocar Mongaguá nesse mapa é importante para nós, porque sempre colabora, sempre ajuda. Estou aqui com o presidente Rubens. Estamos aqui hoje na cidade de Mongaguá, muito feliz. O meu cargo no Lions é presidente do Distrito Múltiplo LC. Que seria, basicamente, só para explicar para o pessoal conseguir entender, tá. O que o senhor faz? Então, nós somos presidente de um colegiado, que chama-se Colegiado Fênix, que administra com 9 governadores de diferentes estados. Tem o LC1. Que é do Rio de Janeiro, uhum. LC2, uma parte de São Paulo, LC3, outra parte de São Paulo, LC4, de Minas Gerais, LC5, que é aqui, que é de São Paulo, LC6, que é de São Paulo, mas é outra região. Áreas diferentes, com um governador responsável por alguns clubes. Então, na verdade, que você disse, cada... governador, que nós chamamos governador de distrito, administra uma base, assim, uma média de 60 clubes. Caraca. E nós temos a incumbência de administrar, junto com esses 9 governadores, como presidente desse grande distrito, que forma um grande distrito, que no Brasil, na verdade, são... Ele é como se dividisse o Brasil em 4 LA.
é a região norte e nordeste do país. A região B, a centro-oeste, o LC, que é o nosso, e o LD, que infelizmente é a parte lá de baixo, onde está sofrendo, todas essas consequências. Muitos clubes tem lá e muitos clubes estão recebendo ajuda de todos os clubes do Brasil. Aliás, o Brasil se uniu, né? É, eu costumo falar que se o brasileiro fosse tão solidário como diante de catástrofes, o Brasil não era a miséria e a falta de ação social hoje, né? Eu queria dizer que nós, o nosso slogan mundial que nós temos, nós somos a maior organização não governamental do mundo, com 1 milhão e 400 mil associados. Membros. E esse, a tônica é uma só. Nós servimos. Entrevistar agora a governadora do Lions e ela vai falar um pouquinho para vocês sobre o Lions Leão do Mar aqui de Mongaguá. Pois então, aqui na cidade já houve um clube de Lions, Lions Mongaguá. Agora nós temos um outro clube que não tem nada a ver com aquele anterior. E assim, é muita alegria poder trazer de volta o Lions Club. É uma associação internacional, nós temos subsídios que vêm dos Estados Unidos para projetos vários, mesmo de ajuda ao município, por exemplo, em hospitais, se você tem um projeto para ampliar algum trabalho, nós temos subsídios para isso. Então, só precisa desenvolver um projeto e apresentar. Vai ser muito, muito importante para a cidade de Mongaguá. O município, os munícipes serão muito bem servidos, principalmente os menos favorecidos. Eu acredito que o Lions voltou e voltou agora com tudo, com força total. Parabéns para a cidade de Mongaguá, parabéns. Fui convidada pelo professor Ivan para fazer parte. Eu falei assim, nossa, mas será que eu vou dar conta? Ele falou, vai. Claro. Então eu aceitei também, eu espero poder contribuir, né? Da melhor forma. Eu já fazia uma parte de serviço social quando era moça, no Instituto da Criança com Câncer. Sou formada em gastronomia, enfermagem, educação física. Falei assim, não, por que não me doar, né? Nossa, maravilhoso, porque nós temos as causas globais. Eram 5 causas, câncer infantil, meio ambiente, fome, visão e, nossa, agora fugiu a outra, mas entraram mais 3, que é juventude, 3 pilares, juventude, catástrofes e ajuda humanitária. Então, é muito importante essas causas. Nós temos vários projetos, programas, por exemplo, dentro do programa Special Olympics, nós trazemos o esporte para as pessoas que têm deficiência intelectual, por exemplo, Down, autista, TDAH, exato, para toda essa gama de deficiência intelectual. Então temos programa educativo, que é o Lions Quest, um excelente, assim, de alto nível. Temos outros programas muito importantes, meio ambiente, que eu acho que eu não citei, meio ambiente, e muitos outros. Fala pessoal, estou aqui com a Mônica e com o professor Ivan. Professor Ivan Bispo dos Santos. Professor Ivan Bispo dos Santos. E o futuro presidente do Lions Leão do Mar. Mongaguá, Leão do Mar, Mongaguá. Conta pra gente um pouquinho desse novo empreendimento, porque é um Lions novo na cidade. Estavam me informando que faz mais ou menos de 10 a 12 anos que não tem Lions na cidade. O Lions vem para ajudar no social. Sem ter Lions na cidade, a gente já ficou sabendo que há 2 meses atrás, com aquela calamidade da enchente, o Lions ajudou com cesta básica, com kits de higiene. Exatamente, aconteceu tudo isso.
E eu fui assim, escolhido, eu, sinceramente, eu me sinto privilegiado, honrado com isso. Porque como professor na cidade, eu fiquei por 15 anos. Agora me aposentei. Aí surgiu essa possibilidade de fazer um trabalho pelas pessoas, esses alunos, esses pais, essa comunidade maravilhosa. O Lions é tudo de bom. Ele faz, nós estamos para ajudar. E aí, eu assumindo essa presidência, foi formado um grupo de 20 novos associados, comigo 19, comigo 20. E esse trabalho que a gente vai fazer, começou com essas doações já de cara, vamos recuperar a sede ou ter uma sede nova para que podemos fazer esse trabalho na cidade. O objetivo não é só assistencialismo, é realmente fazer com que as pessoas cresçam, progridam, principalmente os jovens. Muita coisa está programada, a gente vai sentar ao grupo novo, tomando posse hoje, já a parte legal vai estar formalizada. E esse grupo, sentando, a gente vai estabelecer metas, prioridades e ir para cima. Juventude é o meu coração. Agora eu vou deixar a futura nova membro do Lions também fazer uma pergunta para o senhor. Professor, me conta para o senhor qual o seu maior sonho com a vinda do Lions aqui para Mongaguá. O senhor tem assim um sonho que o senhor quer realizar? Existe um sonho. O sonho é investir nos jovens, fazer com que eles acreditem neles, que partam de qualquer dificuldade que todo mundo passa, faz parte, e vá em frente. Consiga se tornar realmente um cidadão. Cidadão, uma cidadã de bem. E que as forças sociais da cidade nos apoiem, nos ajudem, as pessoas que têm bom coração venham nos ajudar, porque realmente todo mundo merece chance na vida. Ninguém nasce com má índole, nem nada disso. A sociedade transforma, mas a gente está aí para combater. Eu estou contando com vocês para isso. Loas, Belinha, estou contando com vocês. A responsabilidade é toda nossa. Não vamos arrumar o mundo, mas vamos arrumar alguma coisinha para melhorar. Vou me comprometer aqui com o pessoal e com você. Olha, quase. Assim que tiver estabelecida a sede, tiver um local, eu me disponho a dar curso de panificação ou algum curso de culinária para molecada, para eles terem ingressarem um eles rumo, na terem um norte. Exatamente. Exatamente. Dar uma varinha de pescar para eles poderem pescar aprender o peixe. Aprender a pescar. Deles. E aí sobreviver e caminhar e voar pelo mundo inteiro. Tá certo? Depois pode pegar meu contato com a Mônica. Vou pegar sim, Mônica. Muito obrigado. Muito obrigado. Boa sorte nessa gestão 2024-2025. Isso. 2024-2025. Começamos novamente, Lions está de volta com tudo. É isso aí. Fala galera, beleza? Estamos aqui na transmissão e posse do novo Lions da cidade. Estamos com Dona Tereza, que é responsável pelo jantar de hoje. Tudo bem, Dona Tereza? Tudo bem, meu amor, e vocês? A senhora é da cidade mesmo? Eu sou de Itanhaém. De Itanhaém. Trabalha com alimentação há quantos anos? 50 anos, mais ou menos. Só 50 anos de fogão? Pilotagem. Pilotar o fogão. Me diz um negócio, o que nós teremos para jantar hoje? O jantar será frango e bife bovino à parmegiana. Ah, que legal, bacana. A senhora, eu estava conversando em off com a Dona Tereza e ela cozinha desde os 9 anos porque ela precisou cuidar do irmão, da irmã, né, pequenininha. E vou conversar com ela aqui para a gente marcar um foodcast com ela, um programa para ela contar a história dela para a gente lá no Luas TV. Tudo bem, tá marcado. Bom, é isso aí, pessoal. A cobertura foi feita, é um evento maravilhoso, super bacana, com empossamento, com um jantar maravilhoso. E vocês vão estar assistindo aí na íntegra todas as gravações. E foi um prazer estar aí com vocês. Muito obrigado. Vou passar para a Belinha encerrar também. Agradeço aí a confiança de vocês e é isso aí. Eu gostaria de agradecer a todos que acompanharam a nossa cobertura
E falar para vocês continuarem seguindo, né, a Loas TV, que nós vamos mostrar os projetos do Lions e muita coisa boa que vai acontecer na cidade, porque o Lions veio para inovar. É isso aí, então. Lembrando, programa da Belinha. Na Berlinda com Belinha, toda quinta-feira, às 18h30, pelo canal da Loas TV, que vocês encontram dentro do YouTube. Foodcast, toda quarta-feira, 20 horas, ao vivo, trazendo a gastronomia da região para convidar vocês para estarem conhecendo e indo lá. Então, o meu é sobre empreendedorismo, então me acompanhe, porque eu trago convidados que dão dicas para quem está começando a empreender e quer desistir, não percam. Aguardo vocês lá acompanhando o programa. É isso aí, mais uma missão dada, mais uma missão cumprida, né, não, Belinha? Valeu, galera!